O espaço foi projetado para receber uma seleção que represente a gastronomia e a arte mineira por meio do projeto Origem Minas, em parceria com o SEBRAE. Partimos do estilo contemporâneo e de referências das antigas fazendas mineiras para criar um espaço que convide o visitante a uma experiência pelos quatro cantos de Minas. A arquitetura acontece de uma forma mais silenciosa, claramente contemporânea, minimalista, mas carregada de referências rústicas em suas sutilezas. A textura, pintada com branco vibração positiva da coral, lembra as tradicionais paredes caiadas. Aqui a gastronomia, a arquitetura, o design, a arte popular e contemporânea acontecem lado a lado.